never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. Amanhece no lar do Cilar. Olha as crianças, gente. É isso. Aí, pra quem perguntava da Nina. E o Farpa? Será que o Farpa tá gostando de ficar no ônibus? Tá gostando, filho? Daqui? Muito, gente. Adaptado aí, ó. Que adaptação longa, né, Zão? Vocês vão ter que adaptar a Nina, tadinha. Gente, primeira noite. Tá tudo certo. Já estreou a caixinha? Já a Fran também já se adaptou lá? O que eu imaginei que ia ser os bichos. Ai, que sono. Os bichos no sofá e a gente no chão. Tudo sossegado. Vamos ver se ela usou a caixinha. A caminha do Farpa para uma confusão. A gente deixa a portinha aberta. E lá, a gente já usou a caixinha. Aí, gente, é isso aí, tá vendo? Agora, olha, a cama já virou bagunça. Não pusemos a cortina lá ainda. Então a gente tá tendo que adaptar essa... Mas hoje a gente pôs. Essa furema. Hoje a gente vai colocar essa cortina de qualquer jeito. Que eu falei, não tinha jeito. Se a gente fosse ficar fazendo tudo, né, Fran? Fosse ficar fazendo, esperar fazer tudo, a gente não saía. Então a gente resolveu sair esse mês. A frente vai colocar aqui uns detalhes ainda que aqui nessa cortina não vai ficar desse jeito. Ele vai ter umas sancas aqui, gente, ó. Igual aquele tecido, vai ter umas sancas aqui e em cima. Ele não tá pronto. E a gente já vai comprar o tecido também para aquela janela do fundo lá. É. E aos poucos vai ficando pronto, gente. Mas vai ficar pronto na estrada, né, Fran? E aí, bichinhos adaptados. Ai, que tranquilidade. Ai, que tranquilidade, a galerinha. Mas as crianças minhas, bom dia, filho. Bom dia, neninha. Ai, meu Deus, bom dia de todo mundo. É. Lembra um comentário? Um comentário que falou: ei, eles largaram os bichos pra trás. Até parece, né, Fran? Eu tô falando que a Nina não vai adaptar, o job não vai adaptar. É porque esqueceram que a Nina morava numa Kombi, né? Minha filha morava na Kombi. Todo mundo adaptado. Bom, a gente vai fazer um café. Tchau. Vou ler meu livro. Amanhecer no dia. I'm a long, long way from home. It's a long, long road I'm on. And the angels hear me cry. They sing me a lullaby, a lullaby. There's a picture. A place I've known so long.
They sing me a lullaby. Yeah, they sing me a lullaby. I will never ask for anything, 'cause the pain won't set us free. And I've been strong for so long. E aí, galerinha do Ituba, beleza? Bom, gente, mais um dia aqui no busão. E claro, né, gente, o serviço não para, né? Porque a gente tá na estrada que o serviço acabou, não acaba não. A Fran ali, ó, editando vídeo pra vocês. Lembra do ar-condicionado? A gente tá aqui funcionando. Já vou mostrar ali também, ó, nosso ventiladorzinho funcionando praticamente 24 horas por dia, né, Fran? É. A gente falaram... Outra coisa que falar, vocês falam muita coisa, gente, que a gente absorve e funciona. Mas tem coisa que vocês falam que não é bem assim. Gente, eu comecei a observar o cabo aqui, que falaram pra mim que o cabo USB ligado no ventilador ia esquentar e não ia dar bom, ia derreter, que isso não ia prestar e tal. Como eu não entendo direito de elétrica, eu comecei a prestar atenção nisso. Gente, televisão ligada, tudo ligado, ó. Ventilador aqui fica ligado direto, gente. Não esquenta o fio, não tem nada disso, gente. Ligado no USB, ó, vou mostrar para vocês, ó. Ó, ligado no USB, a Fran, ó, outro cabo ligado no USB, que é o nosso ar-condicionado. Gente, tudo normal, não tem nada de aquecimento aqui não, beleza? Agora, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês que eu fiz, eu vou mostrar até aqui por dentro, que eu não vou abrir a porta lá de fora. Olha lá, gente, isso aqui, gente, foi legal, vocês chegaram e falaram, gente... Verdade, eu tinha colocado uma corda de sisal amarrando o barco. E teve acho que umas duas ou três pessoas que falaram que a corda de sisal ela é ruim, porque ela pega fogo com facilidade. Tava perto do aquecedor de gás. Gente, fui lá e já tirei, ó, dá uma olhada, eu já coloquei elástico, tá vendo? Outra coisa, gente, tá vendo lá, ó, já tirei a tampa do buraquinho. Então temos aquele buraco... E o buraco do gás lá, ó, tá vendo? Do respiro. Gente, por que que eu deixo sem aquela conexão do gás lá? Gente, vira dois respiros, vocês concordam comigo? Mais o da outra porta, a gente tem três respiros dentro do porta-mala. Por exemplo, eu vou tomar banho, na hora que a gente vai tomar banho, daqui mesmo eu pego o tubo e encaixo ele lá na saída. Por isso que eu deixo ele sem, beleza? Mas não é que a gente esqueceu não, fora do gás, tá? Mas a Nina já aprendeu, né? Já falamos, a Nina já aprendeu a fazer as necessidades dela ali na areinha. Aí quando é de manhã, a gente vai lá e troca a areinha dela. Agora, gente, o que que eu vou fazer? Vem comigo. Agora eu vou fazer. Olha o farpa. Olha isso aqui, assim não é folgado. Olha a Nina lá. A Nina já tá adaptada, gente? Tá adaptado esses bichos ou não estão? Nasceram pronto, né, gente? Nasceram pronto pra viagem, né, Branca? Todo mundo dormindo, ó, no ventinho ele tá. Todo mundo adaptado à viagem. Bom, gente, vamos lá ver o que, que nós vamos fazer. Olha o que eu comprei, ó. Então, isso aqui é um suporte de papel higiênico, pra toalha, pra sabonete. Mais toalhas, tá vendo? Cinco peças. Então eu vou aproveitar que o tempo tá meio nubladão e vamos fazer isso aqui. Bebendo uma cervejinha. Bora trabalhar então, colocar essas coisinhas no banheiro? Bora lá. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future. Olha, gente, vou falar uma coisa pra você. Eu tô adorando esse ventilador. Eu sei que poderia ser o do menorzinho lá, como eu falei pra vocês. Mas, gente, olha, ele refresca tão bem, gente, tão gostoso. Olha. Muito legal isso aqui, gente. Muito legal. Vocês não vão acreditar. Muito legal.
Já falei aqui, né, gente? Ele é um ventilador fraquinho, mas por ser 12 volts não consome quase nada. E dá para deixar ele ligado direto, gente. Então, gente, olha aqui dentro agora, sol a pino. Gente, olha isso aqui, ó. Eu não estou embaixo de árvore, não, ó. Tá vendo, ó? Estamos na rua, normal, ó. Deixa eu pôr aqui a câmera. Ó, não tem árvore perto, sol a pino. Gente, eu tô trabalhando aqui dentro de boa. A Fran tá editando. Olha as crianças, ó, tudo dormindo de boa. Ó, vê se eles estão com cara. Aquela lá, tá com cara que tá com calor? Olha lá, ó. No sol ali, ó. Olha aquilo. Tem ninguém com calor aqui não, né, filho? Ventiladorzão ligado e tá calor, hein, gente? Hoje tá calor pra caramba. Mas aqui dentro tá bem de boa, viu, gente? Bem legal mesmo. E agora eu vou ali no mercadinho. Oswaldão conseguiu estacionar normal na rua. Mercadinho pequeno, num bairro pequeno, né, amor? Bem pequeno o bairro. Rua estreita, mas, né? Tudo certo. Bom, você vai cuidar das crianças, então você vai atrair a sua gata. A Nina escondeu lá na bateria, gente. Atrás da bateria, ela gostou do quentinho. Olha lá, não quer sair de lá, não. Não quer sair de lá. Agora o que a gente faz, ó, pega petisco, petisquinho dela, ela vem. Bebe também, Nina. Bebe aguinha. Um tá bebendo, o outro vai beber no mesmo pote, grudado. Comprinhas feitas, dispensa abastecida e... olha lá, ó. Farpa, Nina... mamãe. Guardar tudo. Família toda pronta pra estrada. Pra gente seguir. Vamos lá ver então, gente. Vamos lá ver nossa geladeira como está. Tá uma bagunça ainda. Ah, mas dá pra ver. Não, gente, importa. O pessoal não liga pra bagunça. Eles querem ver o que tem na geladeira. A gente ainda não conseguiu acertar como que a gente guarda os trem, né, amor? Começa a cair tudo, bicho. A gente vai comprar, eu vi no lojinho 99, umas gradinhas assim, ó. Tem comprar umas repartições a mais pra essa geladeira. Tem que ser, viu? Olha, quando você vê, cai tudo. Como a gente falou, né, Fran? Estamos em adaptação. Sim, então é normal, né, Oswaldo? É. Uma confusãozinha. E você? Já tomou água? Foi passear? Foi passear, já fez necessidade, né, filha? Agora toma aguinha que daqui a pouco o pai vai tirar, que o pai vai andar, hein? O que eu comprei pra você? Geleia. Eu adoro geleia, gente. Adoro geleia. Ah, deixa eu mostrar pra galera o que eu fiz lá, pedido deles. Mais uma opinião deles, foi que a gente segue. Deixa eu tirar o ventilador daqui. Aí, gente, a Nininha aqui novamente. E, filha? E outra coisa, gente, que perguntam muito pra gente, né, que falam muito, é sobre extintor. Gente, o ônibus ele já tem um extintor de 5 kg, né, 5, 6 kg, ali atrás. E eu vou colocar assim, gente, eu vou colocar mais um extintor lá atrás na garagem, de fácil acesso, bem na porta, sabe? Então a gente vai tomar cuidado com esse tipo de coisa assim, vamos pôr um outro extintor. Eu ainda tô vendo se eu não ponho daquele grandão, sabe? Do biteludo mesmo. Eu tô pensando. Mas, né, Fran? Que vai ter dois extintores, vai ter sim. E outra coisa, gente. Olha o que a gente tem aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Fácil acesso. Tá na mão, ó, rapidinho. Olha o que a gente tem. Tem esse outro negócio aqui, que também é extintor de incêndio. Que ganhamos do amigo da gente lá em Brasília. Brigadão, né, mano? Então... lógico que ninguém quer usar esse tipo de coisa, mas no momento de desespero, é bom se ter, tá certo? Jag hade frågat flera gånger om jag kunde bjuda dig ut. Du skrattade allt skämtsamt, men ändå sa du ja till slut. Sa en middag men sen inget mer. Så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler. Jag bokade bord för två på en liten restaurang.
Aí, galera, deixa eu mostrar para vocês. Então aqui, ó, o engate rápido. Aqui a gente está enchendo as nossas caixas d'água. Elas não estão muito vazias, mas a gente está aproveitando que está abastecendo. E já estamos dando uma enchida. Então esse lado aqui, ó, esse lado aqui eu encho a caixa d'água. E se eu quiser, gente, ó, se eu quiser ficar usando, por exemplo, eu estou num lugar, eu estou no campo, eu pego essa mangueira aqui, ó, e ponho desse lado, eu vou ficar usando a água do lugar. Se eu tirar a mangueira e abrir esse registro, aí é minha caixa d'água que vai mandar água para casa. Beleza? The buzz on in my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock and my heart falls straight out of my chest, baby. Enquanto isso, os bebês, ó, estão esperando o papai e a mamãe, né? Ai, meu Deus! O Farpa já foi pro meu lugar, porque é isso que ele sempre faz, gente. A hora que eu saio, o Farpa vem no meu lugar. E aqui é a Nininha. Oi, meu amor! Ai, meu Deus! Ai, deu uma paradinha, ela vai dormindo, né, filha? Oh, meu Deus!